Eu sou o João e esse é meu canal, Humor Sem Limites. E aqui no meu canal não tem limites, fi. Então roda a vinheta, fi. Can't touch this. Can't touch this. Can't touch this. Mano, a gente vai gravar hoje sete coisas que pobre faz. Foda-se mesmo. Chinelo com prego. Quem nunca botou um prego na sua chinela, fi? Se não tem dinheiro pra comprar chinela nova, cara, taca prego que resolve, mano. 2. Pasta de dente cortada ou dobrada, mano. Faça isso, cara. Dobre a sua pasta toda, enrole ela todinha aqui lá dentro, mano. Ou corte a pasta, porque lá dentro tem muita pasta. Lá dentro tem muita pasta ainda, fi. Não vai gastar dinheiro com pasta se você pode dobrar, né, mano? 3. Caco de vidro no muro, mano. Mano, caco de vidro no seu muro é o melhor sistema de alarme do mundo, mano. Pode ter certeza. Mano, o ladrão nem... Errou! O ladrão nem... Errou! O ladrão nem entra, mano, porque já sabe que é casa de pobre, né? Amassar a bolacha dentro do café, mano. Eu já fiz isso e é bom, mano. Não tem gosto ruim, não. Sério, mano, é muito bom. Eu recomendo pra vocês fazerem em casa. Todo pobre enfeita a casa com aqueles enfeites de aniversário, tá ligado, mano? Você vai na festa de aniversário e no final da festa você pega um enfeite e quando chega em casa bota na sua estante. Tenho certeza que você já fez isso. Minha mãe faz muito, velho. Ela fazia muito e é foda. É mesmo, é? Todo pobre corre a casa inteira com a chinela na mão atrás de matar barata, fio, qualquer outro inseto. Pode ter certeza. Eu, no meu caso, nunca fiz isso porque eu sou foda. Eu sou foda, sou foda, sou foda, sou foda, sou foda, eu sou foda. Todo pobre vai no shopping lá de boa, entra nas lojas e tal. Quando chega lá e fala o seguinte: olá, bem-vindo à nossa loja, você gostaria de comprar alguma coisa? Não, não, filho, a gente só vim olhar mesmo, sabe? Só vim dar uma olhada aqui. Enfim, gente, se você quer mais vídeo igual esse, compartilha, se inscreve no canal e deixe seu comentário aí pra gente ler, beleza? E deixe seu like. Valeu e até o próximo vídeo. Tchau. My, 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 my music hit so hard.